Tá de aço. Tem mais um, hein? Esse cara é de aço. Mais um guarda, hein? Aham, vou deixar. Doce, pau de mamão. Começou aqui, viu? Começou já. Limpa aí em cima. Segundo guarda, hein? E aí, papai? Ô, papai, bem-vindo, rapá. Sou filho. Tá bem, rapá? Tô. Pronto. Ô, louco, bicho. Quem vai dirigir? Quem vai ser o dirigir? Quem vai dirigir? Deixa eu. Vai ser um piano. Beleza. Pequeno. Segundo piloto sou eu. Em último caso. Isso seria o pior piloto. Calma aí, ou... calma aí, só um pé no dinheiro, só um pé no dinheiro. Só um, né? É. Quem é que tá pegando o dinheiro? Só o Patrick. Meu Deus do céu. Cancela, né? Você aperta cancelar. Não tem como cancelar. Então, vai no local, mano. Tá batalhando assim, velho. Compliquei a vida. É, cara. Qual o escudo aqui? Só vai na nuvem? Não tem um segundo? Ó, segunda opção? ô papai. Não tem na segunda opção? Uhum. Então, escolhe a segunda, sem ser o na nuvem. O de baixo, eu acho. 3 horas, eu tô jogando desde as 10 da manhã, das 9 da manhã, e eu não fiz nada e são 3 horas. Tu não ganhou nada? Não fiz nada no jogo. Quem vai sair? Nossa, nem deu. Tipo, se a dia dele cair, você substitui na hora aí, tanto que a gente tem 10 segundos pra outra pessoa entrar. Só que vai entrar na fila do jogo. Pô, que top. É, cara, a gente quase não usa essa porra, sabia disso? Bora, hein? Ó, bicho vindo, moleque! Porra, papai, tu vai curtir, papai! Pega os dois, né? Ah, vai com os dois, né? É, vai com os dois. Se furar o pneu de um. Vai, que vai muito entrar aí? Estilo, hein? Os caras encarou mesmo, velho. Você viu? Vi, é porque ali tem coragem, né, mano? Mas cavalo, doido! Ali tem coragem, velho. Espera, vem mesmo. Espera nós. Mano. Nossa! Galera, o carro tá com a roda presa, velho. Puta que pariu. Vambora. Acho que a gente não vai conseguir, velho. Nossa, não é possível. Não tem mais tempo não, velho. Não chegou aqui, mas tem mais tempo. 22, né? Pra mim não tem. Pra mim tem 18 segundos. 15. 16 segundos. Confusão na hora de entrar, vai. Bora. Ai, cara. Acabou. Vai morrer, cara. Não, beleza, galera. Aqui a gente... Agora vai, velho. Não é possível, velho. Não pelo valor. Carro. É, não, os carros vendem, cara, Não, mas o do Kuruma. Aí, passou. Tá os quatro aqui? Tá todo mundo, cara. Todo mundo um atrás do outro, cara. Bem direitinho. Agora vai. Ai! Ai! Escorreguei. Vamos, galera, vai. Eita, pô! Não precisa pular, cara, só não acelera, mano. Vai, deixa a moto. É. Deixa a moto pegando o traçado e vai. Fudeu. Porra, nossa, mano. Quase morri, velho. Eu vi, cara. Levei bala pra ti, lembrando a pular louco aí, mano. Puta que pariu! Ai, me fudi. Ai, me fudi. Ai. Ai. Morri, cara. Puta. Fudeu. Ai, cara. Bora, Titão, vai na frente. Pô, mano, que manobra, hein, Patrick? Falta o Del. O Del tá vindo aí. Pô, pequeno, mano. Ele não é corrida não, cara. Tá só eu e você, Patrick. 800 mil só. Pô, velho. Praticamente perdeu a parte pequena, velho. Só me segue aqui, a gente não vai fazer aquele caminho, a gente vai fazer outro. Aí cai aqui, hein, galera, ó, vou até dar um backflip aqui pra provar que... Não consegui. Também caiu.
Louco! Puta que pariu! Ô louco, bicho! O cara, o cara deve ganhar bem, viu, pra fazer um negócio desse, hein? A Paulistinha, a Paulistinha. Vai, Del, vai, Del! Turista muito louco! O cara foi pra um barco, o caminhão deles ali! Ih, rapaz! Atira nos carros da frente, Ticão, atira nos carros da frente! Ih, rapaz! Puta que pariu! Ih, rapaz! Patrick! Espera que a gente chegou! Não dá! Patrick, tá aí? Tô! Bora! Vai, Del, explode! Boa, Del! Quanto tempo? Aí, ó, 1 minuto e 14 sobrando. Patrick tem que ir atrás, Patrick tem que ir atrás! Vai! Patrick tem que ir atrás! É que mandou sair do piloto, pô! Você mandou sair, velho! Pois é, mano! Eu tomei bala do mesmo jeito, velho! Ninguém precisava sair porque vamos sair, mano! Nossa, meu, um barulho que esse.